meio esquisito. Deixa eu ver só. Lembra que tem que enviar? Ah, agora sou eu bem. Isso, muito bem. Tá. É pra tocar como se fosse uma harpa. O Metsuzuki é um meio de ensino instrumental, eu considero bastante inovador, porque ele considera que o mais importante, primeiro, é que a criança aprenda a tocar um instrumento e não ler partitura, que é uma coisa bem diferente do método tradicional. E o que nós achamos bacana, interessante desde o início, é que aqui na realidade é a prática, ela está na frente. O que aguça mais a música do que simplesmente a mecânica, vamos dizer assim. O som, né, a melodia primeiro, e não ficar tanto nessa coisa intelectualista de você põe a mão aqui, depois aqui, porque já são tantos detalhes, né? Método que ensina crianças a tocar violino, mas é de maneira muito natural, como se fosse a língua materna, porque as crianças têm capacidade de aprender a falar, de aprender a escrever, de aprender a andar, e por que não tocar violino, não é? Tentei ensinar ele em casa, as notas, ler a escala, tudo, só que é muito difícil e ele não tinha interesse por isso. Quando ele chegou aqui, já pegou o violino e já começou a tirar um som, aí se apaixonou. A irmã Maria Wilfried era da Alemanha e ela já tocava violino. Uma irmã super determinada, andava de bicicleta para cima e para baixo, não media esforços e era uma pessoa que buscava aluno. Se o aluno faltava, ela buscava na casa para fazer, como você faltou? E foi essa energia que ela trouxe para mim aqui, veio falar para mim que, como eu tinha sido aluna Suzuki, que talvez eu conhecesse um pouco mais, mas ela me convenceu de trabalhar pelo método Suzuki. Foi assim que aconteceu. Parece sei lá qual o nome, parece uma regência militar em cima de você. Para nós tocarmos bem, ela precisa exigir um pouco, né? Pouco? Um pouco. Um pouco. Ah, tá. Gente, tem um monte de ré diferente. Ah, eu sei o que não tá legal. Não tem pessoas que se preocupam tanto assim com a formação de uma criança, como a Shinobu se preocupou na época que ela começou tudo isso. Ela tem mais de 30 anos de trabalho, então, pensando que ela fez aula com o próprio Shinichi Suzuki, que ela conheceu, e que ela teve um contato real, ela veio de uma cultura em que isso é importante. Agora, Hajin, vamos? Tá, excelente. Primeira coisa que ele perguntava, quando você chega na sala de aula, ele perguntava assim, quem é o seu professor? Todos os alunos falavam de alguém que eles estavam ouvindo.
o CD, o vinil, né? Na época era vinil ainda, ou a fita cassete. Para dizer, o meu professor é Nathan Milstein, ou meu professor é Yasha Heifetz. E aí eu ficava assim, admirada, mas o professor é ele, e eles estão falando. É essa a gravação que eles ouviam diariamente, para, no início, imitar. Porque você tem que descobrir a sua maneira de interpretar. E o Suzuki disse, imita primeiro para descobrir o seu. Sua maneira, né, de tocar. A minha dúvida no de não usar o método Suzuki na época era porque eu passei pela dificuldade da leitura musical. Porque o Suzuki sempre disse oficialmente assim, não precisa ficar preocupado com a leitura. E aí o que acontece? Uma criança com mais ou menos 7, 8, 9 anos, que já conseguiu chegar no concerto de Vivaldi, não é mesmo o nível de leitura que você aprende na escola. Você olha para a partitura, não coincide dedos, começa a aparecer dedo 1, mas como assim? Eu só sei tocar essa nota com o terceiro dedo, não com o dedo 1. Como não tinha aprendido a mudança de posição, a dificuldade começou aí. Então, meu desconhecimento de leitura musical não me convencia que esse método poderia funcionar. E aí, o que aconteceu? Nos Estados Unidos, os americanos foram lá, aprenderam o método Suzuki, voltaram, começaram a aplicar, tiveram exatamente a mesma dificuldade. Só que aí, os americanos foram bem espertos, eles exploraram como pode ajudar. Então, a primeira coisa que a gente dá como partitura para fazer a leitura é bem grande, como livro para as crianças. Às vezes é colorido, né? Tem muitas figuras para eles descobrirem. Então, a leitura musical foi facilitada. Fica aí uma setinha boa minha. Fica aí uma setinha boa minha. O método chegou no Brasil. Daí muitos professores pegaram um livro, interessante e tal, começaram a usar, dizendo que eram professores Suzuki, mas sem conhecer a filosofia. Porque se você não conhece a filosofia, você não é o professor Suzuki. Se você só pegar o livro e dar aula usando aqui, né, aquela sequência de músicas, você não é um professor Suzuki. 1, 2, 3, 4. A gente se sente, ao fazer os cursos de capacitação, a gente se sente preparado para dar aula. Sim, aula em grupo tem um propósito muito definido dentro do método Suzuki, porque é a oportunidade que a gente tem de ensinar para as crianças como é tocar em grupo. Né, que é muito diferente de tocar sozinho. Tocar em grupo envolve um conjunto de habilidades que é um acréscimo ao conjunto de habilidades que são necessárias para tocar sozinho. Mas, ao mesmo tempo, tem um outro aspecto do aprendizado das crianças que é muito importante, que é o aspecto da imitação, de você conviver e de você ter costume de ver outras pessoas fazendo. O que aconteceu com o arco, João? Tipo, orquestra. Orquestra é muito importante você tocar junto com o seu naipe. E, além disso, você afina com as outras pessoas. Se você tocar desafinado, você vai saber, porque ouvindo outras pessoas pode estar diferente. Aí você meio que aguça o seu ouvido. Vamos fazer mais uma vez? Pronto? A aula em grupo é muito importante, onde as crianças se permitem errar. Errei, mas na próxima vez eu venho fazer melhor. E é assim que é a vida, né? A gente tem que errar. Porque se não errar, a gente não aprende. Música.
Ih, já perdeu. Não estava pronto. De novo. O fato dos pais estarem nas aulas é muito importante para ajudar no estudo em casa, mas também fortalece o vínculo, né, da família. Porque a gente trabalha na estrutura da família. Então, a questão dos pais estarem presentes, de participarem da aula, de estudarem com o filho em casa, isso muda a relação familiar. E é um momento de convivência da família, de amor, de... Enfim, eu acho que são manifestações mais espontâneas. Ih, perdeu! Então, eu ainda estudo com o Davi, né, com as anotações das aulas. E os dois, já, como já são um pouquinho mais experientes no método, já conseguem treinar sozinhos, mas cada um tem a sua anotação. Então eu falo para eles, eu preciso estudar muito mais do que vocês. Se vocês estudassem o tanto quanto a mãe estuda, olha, vocês seriam muito melhores. Mas o mais importante, acho que não é mesmo a quantidade, mas é você incorporar aquilo na sua vida. Todo dia você tem aquele tempo que você vai dedicar um pouquinho para aquilo. O piano fica aberto direto, o violino fica em cima do piano, só fecha, só vai pra caixa, pro estojo quando vem pra aula. Então fica lá. Todo momento que eles passam lá perto, pega o violino, pega o piano, os dois tocam um pouquinho. Dó. Ele já tá tocando ré. Três. Toca dedo dois. Dois. A relação com os pais é fundamental. Se você não cria esse ambiente que é acolhedor, em que as crianças se sintam à vontade, que os pais se sintam à vontade, que eles se sintam em casa, não vai acontecer a aprendizagem. Aliás, pode até acontecer, mas o nosso potencial não vai ser completamente desenvolvido do jeito que ele poderia ser desenvolvido. Por conta de ter os pais em sala de aula e deles acompanharem o processo em casa, do estudo, e da gente estar olhando para o processo como um todo, às vezes a criança faz muito esforço, mas o resultado ainda não apareceu, né? E isso é importante para nós, que os pais sejam capazes de reconhecer que esse esforço é progresso. Oi, passa sol, oi, passa chuva, oi, passa vento, só não passa o movimento do cirandeiro a rodar. O cirandeiro, ó, a pedra do seu anel brilha mais do que o sol. O cirandeiro, ó, a pedra do seu anel. Os alunos sempre vão conseguir tocar, e depende muito do apoio do professor e dos pais, né? E a diferença é que não tem aquela coisa de acreditar que a criança tem um talento ou não. Então, você com a confiança de que a criança vai conseguir tocar um instrumento num muito bom nível, você faz de tudo para criar esse caminho de sucesso. Né? No método Suzuki, sucesso não tem a ver com tocar num alto nível necessariamente. Sucesso tem a ver com um conjunto de coisas que as crianças desenvolvem em termos de habilidades, e aí são habilidades que são também musicais, mas que por meio da música a gente desenvolve elas. Como persistência, concentração, foco, a habilidade de resolver problemas... a habilidade de você emocionalmente aceitar que há erros, de você conseguir se apresentar, de você ser capaz de arriscar, né, saber os seus limites de poder arriscar alguma coisa.
Eu penso que essa ideia do talento inato, do gênio, né, esse mito, né, pesa muito nas costas de quem aprende música tradicional. Né? E para ser um profissional, ele tem, né, que ter talento. Né? Na verdade, capacidade todo mundo tem, habilidade se desenvolve. Eu penso dessa forma, é mais ou menos é isso que o Suzuki pensa. Eu sou estudante de violino há mais ou menos 10 anos. O meu interesse pelo violino começou na igreja, eu tinha por volta de 4, 5 anos. Eu ia para a igreja e via os moços tocarem, né? E isso me encantou. Eu trabalho hoje numa ONG chamada CPTI e a Shinobu, que hoje lá é uma das coordenadoras do projeto, ela iniciou as aulas de música lá e depois fui fazer a aula de violino lá nessa entidade. Depois passaram uns tempos, uns 5 anos, 6 anos mais ou menos, eu vim pra cá através da Shinobu e eu tô aqui até hoje. Eu dou aula também de violino e auxilio nas aulas também de teclado, flauta, coral, só que eu não canto. O que me motiva é ver as pessoas tocando bem. Eu não consigo ver alguém que quer aprender a tocar algum instrumento e não tem uma atenção voltada para ela aprender um instrumento para tocar bem. O Método Suzuki, ele tem essa estrutura de ensino, né, que se preocupa com a motivação dos alunos, tem um repertório que é um repertório que é comum, ponto de partida, que é comum para todos, ele parte de certos princípios, né, que são desenvolvidos através de repertórios em grupo. Isso dá para os alunos uma grande motivação. No Método Suzuki, que a gente adota bastante e que eu gosto bastante, é sempre o repertório velho é válido. Então, no recital, você é aluno do quinto volume, mas se você quiser tocar o primeiro volume, é possível, por que não? No erudito tradicional, uma vez você tocou a sonata de Handel, você não toca mais. A gente mede o conhecimento por conhecimento musical. Eles entraram no método mais ou menos no mesmo tempo e estão estudando através do mesmo método, mais ou menos no mesmo nível de estudo. Às vezes, criança de 3 anos, né? Junto com pessoas que têm mais de 60, 70 anos. Eu acho que cabe também a nós, professores e músicos, mostrar que a música é muito mais do que simplesmente tocar um instrumento. Suzuki acreditava muito nisso, né? Porque ele, o principal objetivo dele, quando ele criou o método, não era criar um método para poder ensinar crianças assim, de forma muito eficiente, apesar de que é isso, né? Acaba sendo isso, porque ele queria mais músicos no mundo, não. Ele queria, através da música, desenvolver nas crianças um caráter mais nobre para que o mundo pudesse se virar um lugar melhor.
o que eu ganho não é muito, mas essa contribuição de carinho e acolhimento, as pessoas vêm e falam, olha, eu gostei muito do que você fez com a gente, minha filha está gostando muito, meu filho está fazendo isso, olha, ele vai parar porque ele vai fazer vestibular de uma outra coisa. A gente fala, não tem importância. E aí foi muito claro, nós fizemos 35 anos, comemoração de 35 anos ano passado, e fizemos convite para os ex-alunos virem participar. Aí eles falaram assim, Chinu, por que você demorou 35 anos para você comemorar? Nós queremos agora cada 5 anos, tá? Foi assim, bem engraçado e assim... E na hora que essas crianças vieram, crianças que já são, né, estão se formando na faculdade, em outra matéria, falaram assim, olha, a gente lembra com muito carinho o tempo que a gente ia lá, a gente gostava muito de estar no estúdio tocando, etc. Isso me deixa muito feliz. É uma recompensa, né, ver o sorriso, né? O brilho nos olhos, em todos esses momentos da vida. Transformar o mundo através da música. Esse era o grande sonho de Suzuki, né? Para mim é uma coisa muito prazerosa poder tocar, porque na infância não estudei música. É um respirar mesmo, né? Porque você vai... Nossa, agora tô aqui, né? Que o instrumento traz isso também, né? Quando você toca, você consegue se sentir mais presente. Mas eu vejo assim, quanto é importante para a criança crescer com essa educação musical. Eu sempre tive muita vontade de estar aqui na Vitória, estou muito feliz. E pra você, você gosta de música? Amo.